Oi, oi, gente. Sejam bem-vindas de volta ao meu canal. Meu nome é Dai. E no vídeo de hoje, mais um provador Renner aqui para vocês, com as novidades da semana. Espero que vocês gostem do vídeo. Aproveita, já curte, compartilha. E não deixa de, antes de sair, deixar aqui embaixo um emoji que seja ou qual o seu look preferido. Sugestões, o que vocês quiserem. Vamos pro vídeo. Meninas, o primeiro look de hoje é um look todo clarinho. Só faltou aqui uma bota caramelo, tá? Pra fechar esse look. E eu vou trazer uma proposta diferente com essas peças, com essa base. Gostei bastante desse tricô. Pena que ele é 100% poliéster, né? Mas ele tem uma textura bem gostosa, assim, ele não é pinicante, tá? Então, você avalia aí se vale a pena para você. Mas eu gostei da textura dele. Gostei que ele tem uma textura, sabe? Não é muito grosso, mas ele é super confortável. Ele tem um punho assim como uma ribana, do mesmo jeito que aqui na golinha. Tá? Tem essa texturinha, ó, linda. Esse off, né? Que é uma cor super básica para você ter no seu guarda-roupa. Esse tricôzinho eu tô com tamanho M, ele é R$119,90. Achei que ficou super legal. E combinei com esse short que eu já trouxe daqui. E quis trazer ele novamente, porque eu vi que chegou o preto, né, no site. Esse daqui, gente, tá super aprovado. Mesmo sendo de poliuretano, a gente sabe que é a coisa que não dura, tudo. Mas é uma peça que se usa nessa época, então, né? Se você quiser investir, esse daqui tá uma ótima opção, tá? Eu não vi o preto aqui em loja. Já trouxe esse clarinho em outro provador. Mas eu quis trazer ele novamente porque eu sei que é uma peça que talvez você não tenha assistido em outro provador. E ele tá muito bonito mesmo, tá? Isso aqui tá muito bonito. Pena que esse clarinho, né? Eu morro de medo que vai sujar, acho que rápido. Dá um trabalhinho, eu acho. Vou deixar ele aí, mas ele é o tamanho 40, porque eu não tô achando aqui a etiqueta dele fácil, tá? Mas eu vou deixar o preço dele aí. Mas ele é o tamanho 40, ficou ótimo em mim, tá? Ele é um short, né? Meia coxa. Não é super curto, mas para usar com uma meinha, uma bota, para mim eu usaria tranquilamente, tá? Então, lookinho completo. Deixa eu dar uma incrementada aqui nesse look. E aí, meninas, acrescentei aqui um colete alongado. Que colete lindo, gente. Ele tá assim, tão estruturado, tão bonito. Tá nesse cinza chumbo, né? Mas é uma padronagem de xadrez, País de Gales. Tem esses bolsinhos que podem ser abertos. Tá muito bonito esse colete. Deixa eu tentar mostrar ele bem de pertinho, mas eu deixo sempre a foto aí da modelo. Ele tem um leve marronzinho aqui e um off bem clarinho também, então combinou bastante aqui com essa base toda clarinha. Eu coloquei só o cintinho para dentro do short porque eu acho que faria muito volume aqui, tá? Nessa região. Mas eu achei um look lindo, assim, um look para viagem, um look para você, né? Tá lá viajando uma viagem de inverno. Um ambiente mais fresquinho. Colocaria aqui uma meia, né? Uma meia da cor da minha pele. E uma botinha caramelo. Acho que ia fechar, ia ficar super legal esse look. Gostei bastante desse colete. Ele tem uns botões, ó, em rodeio negro, tá? Uns botões bem bonitos e discretos, tá? Tem esse bolsinho aqui. Muito bonito mesmo esse colete. Ele é 100% poliéster, gente. Ó, ele é poliéster, viscose. E o forro que é 100% poliéster. Mas, ó, vou te contar. Esse daqui eu levaria para casa. Gostei muito, assim, porque ele tá bonito de se ver, bonito a apresentação. Ele tá com estrutura, assim, achei ele muito bem executado, tá? Ele tá num tamanho bom. Ficou quase do tamanho do short, né? Só uma sobrinha ali. E atrás como ele ficou. Lógico que dá para você montar diversas outras composições com um colete desse, né? Não só no inverno, dá para usar também na meia estação. Mas achei bem bonito. Esse colete, tô com o tamanho, acho que o M. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Um botãozinho extra. Tamanho 40. Isso? É, tamanho 40. E ele é 259. Tá bem, bem bonito mesmo esse colete, tá? Então, digam aí o que vocês acharam. Só mudaria o calçado para uma bota, né? Ou até um mocassim também pra ficar super legal aqui. Então. Me contem aí o que vocês já acharam desse primeiro look. Já começamos aí com o pé direito. Então, look completo e vamos pro próximo. Meninas, eu trouxe um novo colete, porque assim, eu não tô com nenhuma blusinha, tipo um top faixa, sabe? Mas pra mostrar que dá também pra usar esse colete assim, sem nenhuma parte de baixo. A não ser um top faixa, tá? Sem uma blusa, sem uma camisa. Porque, ó, ele é. Aqui ele realmente fica com decote grande, mas quando você bota o top faixa, isso aqui já não é um problema, porque eu tô só com sutiã. Mas aqui, ó, no recorte lateral, ele não é muito decotado. Então, fica super bonito para você usar assim, com uma calça reta, cinza,
ou nessa cor off-white também para trabalho, sabe? Só colocar um top faixa aqui, né, para não ficar revelando, porque ó, tá vendo que eu tô com sutiã e ele fica mostrando aqui. Então não dá para usar sem só com sutiã, mas achei muito bonito. Então a peça que você usa no inverno com botinha, com meia calça, né? E dá para usar no seu dia a dia no seu trabalho também, ou não só no seu trabalho, tá, gente? Porque eu, por exemplo, não gosto, não trabalho em ambientes formais e esse colete aqui eu usaria muito bem no meu dia a dia, tá? Então, pra gente ver, pra vocês verem que dá pra comprar uma peça e usar ela bastante em ambientes diferentes, porque o que é que acontece? Uma coisa que eu queria falar com vocês. Muitas vezes a gente traz peças aqui e às vezes a gente acaba adquirindo, né, na nossa realidade, peças que não fazem parte do nosso cotidiano, por exemplo. Eu trago aqui muitos blazers, às vezes trago camisas, e às vezes você compra certas peças que não faz parte do seu dia a dia. Você não trabalha em um ambiente que tem que usar blazer, você tem, mas você pode só ter um blazer, pode ter alguns blazers no seu armário. Mas eu digo que às vezes, mas o que eu quero dizer é que às vezes a gente deixa de ter uma peça que seria super útil no nosso dia a dia, como por exemplo um colete desse. Né? Que não tem manga, mas querendo ou não, traz um ar mais alinhado para o nosso look, né? Traz um ar mais arrumado. É um colete diferenciado, porque ele está num xadrez bonito, ele está estruturado, ele tem uma ombreirinha aqui, ó, que dá uma estrutura. E acaba investindo, né, em peças que a gente não usa no seu dia a dia. Por exemplo, ter vestidos de festa, né? Muitos vestidos de festa, e você só usa uma vez no ano, duas no máximo. Tem roupas de tanto brilho, de paetê, e você também não usa no seu dia a dia. E às vezes uma peça dessa pode até ter um valor maior, mas você vai conseguir usar de diversas formas. Dá para usar com jeans, com saia midi. Eu pensando aqui, uma saia midi nesse bordô que está se usando agora. Aí você coloca um cinto aqui por cima, a gente vai ficar belíssimo. Então, assim, pensem nisso na hora de fazerem suas compras, né, de investir em alguma peça, se aquilo ali realmente se encaixa no meu cotidiano, na minha rotina, tá? Porque às vezes a gente tem um monte de roupa, só que a gente nem usa esse monte de roupa. E aquela roupa, aquela peça que a gente usaria muito, faria muito uso, a gente acaba não investindo. Então, é uma coisa importante aí que eu até me policio para fazer isso no meu dia a dia e quis compartilhar aqui com vocês. Vamos pro próximo. Meninas, agora um look mais diurno, né? Mais fim de semana. Um shortinho, estilo alfaiataria, e essa camisa, que é uma camisa um pouco mais desconstruída, assim. Ela não tem lapela, né? Não tem aquela golinha. Tem esse recorte V, tem esse transpassado aqui. Aqui ela tem um botãozinho de pressão. É, não, não é de pressão, não. É de aquele, aquela linhazinha, tá? Mas ele tem um transpassado aqui e tem um elástico na cintura. Então, é uma ótima camisa para você usar assim ensacadinha, sabe? Não faz muito volume aqui embaixo. Tá nessa, né, padronagem de listras linda, que é um bege com verde e tem uns fiozinhos de lurex. Linda, gente, super confortável. Ela tá com composição ótima, vou deixar aí na tela para vocês, mas se não me engano ela é viscose, poliamida e 1% de poliéster, que com certeza é o lurex. Então ela assim dá uma camisa super bonita para usar com uma pantalona branca ou assim dessa cor, sabe? Cru. Ela tem essa dobrinha aqui, ó. Não tem botão, mas tem essa dobrinha que eu achei um charme. Uma camisa assim linda, dá para você fazer diversos looks diferentes. E combinei. Ah, deixa eu mostrar o meu tamanho. Tô com o tamanho M da camisa e ela é 179, tá? Super bonita essa camisa, gostei bastante. E esse shortinho eu levaria um tamanho maior. Eu trouxe o 40, mas eu levaria o 42 para ele ficar mais soltinho, mais bonito, tá? Oh, é. Ele é o 40 e é 139, tá? Ele tem bolso, é um short mesmo, meia coxa, aqui um pouco mais curtinha. Aí ele tem essa amarraçãozinha aqui na frente, tem zíper e fechinho de metal. É, não, só um zíper mesmo. Só o zíper e um botãozinho aqui, é, tem um botãozinho interno, que é lateralzinho. E tem essa lapelinha aqui, ó. Atrás também, tá? Se não me engano, esse short tem uma outra cor, vou deixar aí na foto para vocês de modelo. Mas achei um look tão bonito que eu colocaria. Poderia ser um tênisinho branco, poderia ser uma rasteira bonita. Uma sandalinha da amarração, como eu tô aqui também, ó. Douradinha, também ficou super legal. Com um bolsinho, você já tá super arrumadinha. Pra um happy hour, eu saí numa sexta-feira à noite, né? Pra almoçar no domingo. Dá pra fazer diversos looks.
E essa camisa você pode colocar também no trabalho, tá? Então, achei peças bem bonitas aqui e super legais para você ter no seu guarda-roupa. Então, um pouquinho completo. E vamos pro próximo. Sugeri essa calça no look de trabalho e não resisti. Trouxe aqui a calça para vocês verem uma outra opção, né? De uma camisa que pode transitar tanto no casual como no mais social no seu trabalho. Ó, que look lindo, gente. Eu particularmente amei esse look. Com certeza usaria ele desse jeitinho aqui. Essa calça é uma novidade aqui na Renner, tá? Achei super legal e quis trazer para vocês. E realmente ela fica, veste muito bem. Sabe aquela calça do corte transpassado lá que tem na Zara, mais deslocado? Essa daqui é um pouco mais e tem um botãozinho, tá? E atrás ela tem elástico, para as meninas que gostam de calça de elástico, tá? Então ela também é um corte cenoura. Mas essa calça tá numa cor tão linda. Ela tá num. Eu diria um café com leite, assim, bem levinho. Tá muito linda essa calça. Ela tá viscose, poliéster, um pouquinho de elastano. Veste super bem. Talvez eu levasse um tamanho maior, porque eu sou meio encrenqueira aqui com meu quadril. Mas eu achei que ela veste super bem, gente. Muito bonita. Tem duas preguinhas aqui na frente. Tem bolsinha. Ó, tem esse corte cenoura belíssimo, que dá para usar tanto com escarpão como com sandalinha de salto. E atrás, ó, não ficou transparente, achei que ficou bonito, não ficou marcando celulite, tá? Então, deixa eu mostrar aqui bem de pertinho. Mesmo ela tá assim, pra mim ela tá sequinha e não é o que eu gosto tanto. Mas mesmo assim, ela não marcou nem calcinha, nem celulite. Achei uma calça assim muito boa pra você ter. E não só pra trabalho, pra usar com tênisinha também, vai ficar super legal. Achei lindo esse look. Digam aí o que vocês acharam dessa calça. Não sei se ela tem outras cores, mas já vou procurar para deixar para vocês as outras opções de cores, tá? Porque eu gostei bastante dessa calça. Ela tá com o tamanho M, como eu falei. Não, tamanho 40, tá? E 179. Um ótimo valor para uma calça arrumadinha assim, ó, que transita em diversos ambientes. Conta para mim o que vocês acharam, com a combinação que vocês gostaram mais, com o shortinho ou com a calça aqui, a alfaiataria. Então, look completo. Vamos pro próximo. Meninas, e para fechar o nosso provador de hoje, um look com saia. Eu sei que tem meninas aqui que amam look com saia. E eu achei essa saia tão linda que eu disse, não, vou levar, porque até eu gostei dela, tá? Ó, que saia linda, gente. É uma saia midi, mas um pouco assim, diferente, né? Um pouco despojada, ela é viscose. Acho que com poliéster. Vou deixar certinho a composição para vocês. Tô com o tamanho 40. Ela ficou soltinha na minha cintura. Porém, aqui no quadril ela ficou ótima, tá? Eu acho que ela tem outras cores também. Vou deixar aí para vocês. Ela tem esses bolsos com um pés-ponto da mesma cor da peça, então fica super discreto, nada muito chamativo. Tem zíper, esse botão um pouco rajadinho. Tem essa fenda aqui, super discreta aqui na frente, não fica mostrando nada, aquela fenda que fica super, sabe? Sim, exibindo muito. Ó, pra vocês verem, ó, ela ficou assim soltinha, tá vendo? No, na cintura, porém no quadril ela não ficou repuxando, achei que ficou ótima. Essa saia eu tô com o tamanho, né? 40, como eu falei. Deixa eu ver se eu consigo chegar ao preço aqui. 159, tá? Então, assim, achei um preço legal para uma saia. E esse verde tá tão lindo, né? Um verde oliva. Aí combinei com esse tricôzinho, que ele lembra muito o que eu trouxe para vocês no look todos blacks aqui, que eu disse que ele parecia muito com o dupe da Zara. Esse daqui já é um com fio de lurex. Eu peguei um tamanho maior. Esse aqui é o G. Não. Esse é o M, mas eu levaria o P, tá? Que ele ficou muito largo e o P já ficou soltinho em mim. Então, como a saia já é mais larguinha, eu, para equilibrar aqui, colocaria o P, tá? Eu gosto desse style assim, ela só aqui na frente e atrás, sabe? Mais soltinho. Eu gosto assim de usar assim, fica super legal também. E um detalhe legal, gente, que eu percebi, nem foi proposital, mas às vezes eu me forço a fazer certas coisas para trazer ideias diferentes para vocês. Hoje eu vim com esse colar, que eu nem uso muito, mas eu achei ele muito bonito. Mas eu achei que esse colar, junto com um brinco assim, um pouco mais imponente, sabe? Dê um toque a mais nos looks. O que vocês acham? Eu não sou a pessoa dos acessórios muito extravagantes, muito diferentões, mas esse aqui, por exemplo, eu não acho tão extravagante. Às vezes eu acho assim, de realidade mesmo, eu acho excesso brinco e colar assim, grande. Mas eu acho que quando eu coloquei, eu me olhei assim várias vezes no espelho, porque eu sou meio encucada com brinco grande.
E eu disse, não, tá feio, tá bonito. Eu tô me sentindo bem, sabe? Então eu vim com ele. E eu acho que ele deu um ar tão, tão legal nos looks, sabe? Às vezes o look tá bonito, mas ele precisa só de um brilho. Eu acho que você tem que respeitar sempre o seu gosto pessoal, aquilo que você se sente bem, porque não tem nada pior do que sair. E vocês nunca vão me ver aqui com um brinco de flow grande, algo assim bem extravagante, com um brinco de strass pendurado. Não faz parte do meu estilo. Eu já me forcei algumas épocas atrás a usar esse tripé, e realmente eu não me sinto bem. Eu vou tirar no meio do caminho. Então, assim, essa composição que eu fiz hoje, eu achei que ela realçou os looks, né? Deu um brilho nos looks, e mesmo assim eu continuei me sentindo bem. Então, eu digo a vocês, sempre respeitando o seu estilo, mas tenta às vezes ousar, tenta ver se você consegue. Se você se sente bem usando, tudo bem. Se não, deixa em casa e usa o seu basiquinho mesmo. Mas eu achei que ficou lá, não, me viram aí. Achei linda essa blusa, gente. É aquele tricô fininho, né? R$ 99,90. Eu acho que aqui não tem lurex, é 89, se não me engano. Só pegaria o tamanho P, tá? Mas, ó, é um cinza, né? Com brilho. E com esse verde, achei que ficou tão bonito. E mesmo sendo cinza, não colocaria os acessórios no prata, não. Eu gostei do dourado. Foi esse contraste aqui, ó, que eu achei bonito mesmo. Então, tá? Então, o completo. Às vezes a gente pensa que uma saia midi vai deixar sempre o look careta, né? Mas não. De acordo com as coisas que você combina, com os acessórios, aqui você tá no look, ó, confortável. Para as meninas que usam saia, um look moderno. Para trabalho, um look super adequado, se você gosta de trabalhar de saia, tá? Então, às vezes é só a gente tentar, né? Fazer algumas misturas diferentes, se inspirar. Os provadores também servem para a gente se inspirar, né? Para criar nossos looks aí no dia a dia, porque às vezes até eu saio de casa, tô lá me arrumando e já fico pensando, meu Deus, o que é que eu vou vestir hoje? Para surpreender um pouco as meninas, mas que eu me sinta também bem, que seja algo que tenha a minha cara, sabe? E às vezes fico me forçando a olhar minhas roupas e misturar coisas. E é exatamente isso que eu tento trazer aqui para vocês, que vocês se inspirem. Tentem fazer coisas diferentes, mas sempre coisas que sejam diferentes, mas que vocês se sintam bem, se sintam confortáveis, né? Se sintam vocês mesmas. Então, lookinho completo. Falei demais nesse vídeo, hein? Mas espero que vocês tenham gostado. Conta pra mim qual foi o seu look preferido. Olha, desse provador, confesso que eu gostei de todos os looks. Mas em especial, gostei daquele colete. Eu achei aquele colete belíssimo, tá na minha lista, com certeza. Gostei muito. Também daquele shortinho de pelo clarinho, né? Tô doida pra que chegue o preto pra eu vestir, pra ver se ele também vai ficar legal. Gostei muito daquele short. Gostei dessa saia. Gostei desse look aqui. Gostei também muito do look anterior. Então, assim, tá difícil hoje, mas quero muito saber a opinião de vocês, o que vocês acharam do provador, das peças. Lembrando que todos os links das peças vão estar aqui embaixo. Se tiver alguma peça que não entrou ainda no site, eu deixo do ladinho. Não entrou ainda no site, mas assim que entrar, e se você tiver interesse em alguma, me pede aqui nos comentários que aí eu gravo o seu nome e eu te mando o link depois, tá? Meninas, muito obrigada por vocês estarem sempre aqui comigo. Não esquece de curtir antes de sair desse vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!